O Palco Nativa vem aí! E a nossa próxima atração é nada mais, nada menos que eles, Matheus e Cauã! Porque te amo eu! É quinta, dia 26, na Paioça! O nosso santo bateu! Pra participar, compartilhe o post da promoção, marcando seu acompanhante em nativacampinas.com/facebook. E nessa Palco Nativa, com Matheus e Cauã! Nativa!